pessoal! Bom dia, CPQB! Vamos lá! Bom dia, galera! Vamos agitar! Vamos lá, vamos subir! Vamos lá, galera! Vamos lá, todo mundo de pé! E vamos agitar com os movers! Vamos lá, galera! Vamos lá, vamos lá! E vai começar! E vamos! Vamos lá, todo mundo na dança dos movers! Vamos lá, galera! Hop, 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 hop! Olha lá, todo mundo no movimento. Olha lá. Vamos lá. Levantando os braços. Do lado, pro outro. E na coreografia. Valeu. É isso aí, galera. Bom dia, ótima semana! Bom dia a todos! Sejam muitos bem-vindos ao CPQD! É um enorme prazer receber todos aqui, senhoras e senhores, palestrantes, convidados, convidados externos, colaboradores do CPQD, nossos líderes e demais colegas que participam deste evento. Seja presencialmente ou acompanhando a transmissão online. Ao longo dos últimos anos, temos trabalhado fortemente no projeto de transformação cultural. Um projeto complexo, de longo prazo e de muitos desafios. Várias ações foram realizadas, tendo como principal objetivo redirecionar, fortalecer e disseminar uma cultura organizacional focada em resultado, engajamento e inovação, assegurando um alinhamento profundo do nosso jeito de pensar, sentir, querer e agir, fortalecendo e preparando o CPQD para o futuro. Um movimento que teve início no CPQD em 2015 e hoje, com muita satisfação, podemos dizer que somos um case bem-sucedido de transformação cultural. E estamos aqui para celebrar, criar, transformar e ser feliz hoje. A cultura organizacional se faz presente no dia a dia de uma organização como uma característica que compõe seu presente e que constrói seu futuro. Precisamos ter em mente que são os comportamentos diários que fazem com que a cultura seja construída e sustentada. E os valores são direcionadores de comportamentos. Valores e comportamentos geram resultados e os resultados são fruto de uma cultura praticada por pessoas. E a transformação de uma cultura só é possível com o compromisso individual e a atitude coletiva de todos nós. Entender como a cultura se manifesta e é vista dentro da própria organização é muito importante para poder conduzir o negócio e potencializar resultados. E é sobre isso que vamos falar aqui hoje, com a ilustríssima presença de Richard Barrett, autor internacional, pesquisador e uma das maiores autoridades da atualidade nas áreas de cultura organizacional e liderança. E para iniciar, convido a diretora de gestão corporativa e de pessoas, Raquel Pieroni, para falar sobre a nossa jornada de transformação. Bom dia. Eu vou perguntar se está tudo bem com vocês. Tudo bem?
então está ótimo. A gente está aqui hoje, né, com esse mote, criar, transformar e ser feliz. Então é com esse espírito que estamos aqui para falar do nosso processo de transformação cultural. Mais do que um projeto, ele é um processo, né? Então assim, ele não tem data para acabar, ele tem para começar, mas não para acabar. Então muitas vezes a gente vai se dedicar mais, outras um pouquinho menos, mas o fato é que cultura é algo que a gente gerencia para o resto da vida, né? E eu quero começar essa minha fala com uma certeza: o que não te desafia não te transforma. Concordam com isso? E nós fomos desafiados enquanto organização. Nós fomos desafiados pelo movimento que é muito rápido, ele é veloz, ele é constante, esse movimento, essas mudanças que a gente tem visto no mundo e no nosso ambiente corporativo não é diferente, né? Nós somos desafiados por uma crise externa que se abateu aí sobre o CPQD nos últimos anos, também não é privilégio nosso. Digamos que nós somos sobreviventes aí de um país que realmente, né, vamos combinar que as coisas não estão tão fáceis no dia a dia. Essa crise trouxe reflexos para nós internamente, e isso nos desafiou. E nós somos desafiados também pelas nossas próprias expectativas e necessidades. Elas evoluem e mudam com o tempo. Então, foi com esse olhar voltado para o futuro que a gente entendeu que a gente precisava reformular, a gente precisava repensar, a gente precisava transformar para garantir a longevidade do CPQD. E foi assim que o nosso movimento de transformação começou. E aí eu quero trazer uma segunda certeza. A gente tem que regar todo dia quando a gente fala de transformação. Esse é um movimento complexo, ele é um movimento longo, ele depende sempre das atitudes individuais, das atitudes coletivas, mas o fato é um movimento que depende de todos nós estarmos aí comprometidos com ele para que ele possa acontecer. Esse nosso movimento, então, posso dizer aqui hoje que a gente plantou uma sementinha. A gente vem regando essa sementinha dia a dia, e esse é um trabalho de todos nós aqui da organização. Essa sementinha ela vem crescendo, e a gente está aqui hoje para colher os primeiros frutos, né, dessa semente que a gente plantou lá atrás. É claro que temos muito ainda para fazer pela frente, mas a gente também sabe que a gente tem que celebrar, né, quando a gente tem aí as conquistas ao longo do caminho. Então é para isso que a gente está aqui hoje, para celebrar os frutos que essa sementinha que a gente plantou, a gente já está conseguindo colher. Queria compartilhar com vocês um pouco dessa jornada de transformação. Ela começou lá em 2015, que foi quando a gente identificou efetivamente a necessidade dessa transformação cultural para o CPQD, e a gente começou com um projeto que chamava Projeto Transformar. Quem lembra? Bom. Projeto Transformar, a gente foi a primeira vez que a gente formou um grupo multidisciplinar, e a gente começou toda essa discussão levando 4 ônibus para o Amanakei, né, acho que vocês se lembram disso. Foi o primeiro momento que a gente parou a organização para refletir aí sobre o que seria essa transformação, o que seria essa mudança tão necessária. Então, esse foi o nosso projeto Transformar, que começou lá em 2015. 2016 foi um ano de muito trabalho dentro do Transformar. Foram 180 colaboradores envolvidos com o projeto. Nós tivemos 36 ideias e 11 ações implementadas. Pode parecer pouco, mas para um primeiro ano, né, quando a gente estava falando de transformação, a gente parou para repensar a nossa organização. E eu diria que foi um dos grandes aprendizados que a gente teve com o Transformar, foi o nosso primeiro momento onde a gente testou a nossa resiliência de verdade. Então, nós tivemos aí pessoas que desistiram, pessoas que continuaram, e hoje a gente está aqui muito feliz, porque a opção por continuar efetivamente deu certo, né? Nós, em 2016, a alta liderança parou para repensar o CPQD também, nesse movimento todo, e a gente foi revisar o nosso planejamento estratégico. A gente revisou a missão, a gente revisou a nossa visão, os nossos valores, foi aí que a gente estabeleceu o nosso CRIAR. Para os nossos convidados aqui hoje, o CRIAR é um mnemônico que a gente usa para os nossos 5 valores, que é colaboração, respeito, inovação, agilidade e foco em resultado. Então, foi nesse momento onde a gente instituiu esses 5 valores como 5 valores que nos guiariam aí para o futuro da organização.
E foi nesse momento de planejamento estratégico também que a aposta cultural, a gente chamava de aposta estratégica no momento, ela se tornou um tema estratégico para a organização. Então, foi entendido que se a gente não trabalhasse de base a cultura como uma aposta estratégica, ela não habilitaria a mudança da organização. Em 2017, fruto ainda de todo o aprendizado que nós tivemos com o Transformar, a gente entendeu que a gente precisava de uma parceria, a gente precisava de metodologia, a gente precisava de disciplina para continuar todo o projeto de transformação cultural. E foi aí que nós chegamos a crescimento, né? Pela primeira vez, a gente trouxe o Guilherme aqui para a nossa organização. E a Crescimento trouxe todo esse know-how da metodologia dos 7 níveis de consciência, que é um pouco da metodologia que a gente vai trabalhar, que vai falar aqui hoje. E isso nos ajudou aí a ganhar fôlego e dar continuidade ao nosso projeto de transformação. Uma das primeiras ações que nós tivemos junto com a Crescimento foi justamente o mapeamento cultural. Alguém aqui conhece a metodologia? Vários, né? Então, o mapeamento cultural, ele é um momento bastante importante, onde a gente para verificar quais são os gaps e os desafios que a organização tem quando a gente está falando de alinhamento entre cultura, estratégia e pessoas. Então, nós fizemos o nosso mapeamento, isso foi lá em abril de 2017. De lá para cá, a gente tem trabalhado muito essa questão da cultura. Foi iniciado todos os workshops de alinhamento com o suporte da Crescimento. Para vocês terem uma ideia, até hoje a gente realizou 32 workshops. Acho que nem o Guilherme tinha noção, né? de tudo que a gente fez. Foram 32 workshops envolvendo alta liderança, toda a nossa camada gerencial, todo o nosso time de cultura, que eu vou comentar já já, coordenadores de projeto, enfim, a gente mobilizou a organização em 32 momentos diferentes para que a gente pudesse falar sobre cultura. Isso é essencial quando a gente busca um processo de transformação. Seguindo em 2018, a gente formou e preparou um time de cultura. Para quem conhece também da metodologia, o time de cultura ele é essencial na estrutura de transformação, né? Quando a gente fala desse processo. Nós temos sempre o sponsor do projeto, a gente tem o champion, a gente tem os guardiões, mas a gente também tem o time de cultura, muitas vezes formado por colaboradores. Acho que posso afirmar que sempre formado por colaboradores, né, Gui? Onde eles representam e trazem aí sempre essa interface com a alta liderança da organização para que essa questão da cultura ela permaneça numa mão de comunicação, que seja uma mão de via dupla, aí, sempre trazendo expectativas, levando alinhamentos para que a gente possa trabalhar. Esse grupo a gente abriu uma inscrição, foi voluntária, contrariando até um pouco da metodologia que o Guilherme trazia para a gente, mas a gente abriu uma inscrição voluntária. A gente teve 85 inscritos, o que para a gente naquele momento foi um retorno muito positivo. A gente formou esse time com conceitos de cultura, com metodologias, então a gente fala de linha, a gente fala de design, a gente fala de inteligência emocional, foram vários workshops. O time de cultura está aqui hoje. Queria pedir aqui uma salva de palmas para os meninos. A gente sabe que não é fácil, né? Tudo aquilo que é voluntariado exige uma dedicação adicional, então fora o nosso dia a dia de entregas e compromissos. E hoje eu atribuo muito o sucesso que a gente está tendo com esses resultados que a gente vai ver daqui a pouquinho, em função do engajamento, do comprometimento que esse time de cultura teve com esse processo. Então deixo aqui já meus agradecimentos, minha gratidão a todo o time de cultura. 2018, depois com o time já formado, a gente partiu para significar os valores. Então, quando a gente fala de colaboração, de respeito, de inovação, de agilidade, de resultado, cada um tem o seu entendimento sobre cada um desses valores, mas a gente precisava entender o que, que isso era para o CPQD. Então, o que, que significava a colaboração, respeito, a inovação, agilidade, o resultado para a nossa organização. Assim como desdobrar todos esses comportamentos, esses valores em comportamentos, que seriam os comportamentos esperados e os inaceitáveis.
Aqui, queria agradecer ao time de inteligência artificial do CPQD, que nos ajudou muito para que a gente pudesse sair com um questionário e ser aplicado a toda a organização. Nós tivemos um retorno de 85% do nosso público, o que valida ainda mais a efetividade desses comportamentos para a nossa organização. Ao longo do ano de 2018, a gente ainda instituiu várias ações, que a gente chamou de ações de sustentação da transformação. A gente percebe sempre uma necessidade, né, e também aqui acho que não é privilégio nosso, questão da comunicação. Então, uma das grandes, vamos colocar a dificuldade, mas um dos grandes desafios que a gente tem nesse processo todo é como sempre manter essa comunicação fluindo. E a gente colocou várias ações de sustentação para que essa comunicação, então, ela pudesse ocorrer em todos os níveis da organização. Nós encerramos 2018 com o Manifesto CPQD. Aqui foi a primeira vez que nós fomos publicamente e externamente mostrar a cara desse novo CPQD. O Manifesto ele é uma declaração pública de princípios e intenções que mostra quem nós somos, o que nós fazemos, como nós fazemos e por que nós fazemos. Então, foi a primeira vez que a gente foi mostrar ao mundo externo quem era esse novo CPQD que estava se transformando. E fico muito feliz também pela repercussão que esse manifesto teve aí em todas as nossas redes. 2019, dá para perceber ali, né, foi onde a gente acelerou. Deu uma boa acelerada, o Guilherme tem uma parcela disso, né, que ele olhava para mim e falava assim, Raquel, e agora? Vamos agora, né? Mas o fato é assim, a gente consolidou as bases, né? Por isso que é possível daí a gente começar a fazer e replicar várias outras ações. 2019, para o CPQD, foi um ano emblemático, a gente começou com uma mudança muito grande do que a gente chama mudança de modelo de gestão. A gente deixou de funcionar como uma organização hierárquica funcional e nos remodelamos para ser uma organização matricial. Nem preciso dizer a mudança de mindset que isso exige, né? Então, cada vez mais os nossos valores eles foram solicitados e a gente estava pronto então, para o novo modelo de gestão, que felizmente tem sido bem sucedido. A gente, ainda na linha da comunicação, a gente lançou um hot site que agrega todas as frentes de transformação da organização. A gente não está falando só de transformação cultural, a gente tem na organização também a frente de transformação digital. O pessoal da digital está aqui? Acho que tem uns representantes aqui. Muito bem. Que também é uma outra, né, grande transformação que a nossa organização está passando, e dada a nossa natureza de negócio, não é só a transformação digital interna, mas é a transformação digital que a gente leva para os nossos clientes. Nós temos a transformação de reposicionamento, a transformação de gestão e a transformação de processos. Então, assim, já que era para fazer, vamos fazer tudo junto, né? É isso que a gente costuma brincar. Vamos nos desafiar e vamos fazer valer aí todo esse movimento. Vocês acompanharam agora no início da apresentação, a gente queria tornar esse movimento bastante divertido, que fosse algo memorável, vamos dizer assim. Então, a gente contou aí com o lançamento dos WeMovers. Cada WeMover representa um valor nosso, eles estão sempre conosco em todos os nossos eventos de endomarketing. Mas o mote maior da campanha aqui é justamente o que está ali naquele banner ao lado, né? Cada um é a energia que impulsiona a nossa transformação. Então, a gente sempre teve muita certeza, desde o começo, de que se não fosse cada um assumir o seu papel nesse movimento de transformação, a gente não teria sucesso. Em junho desse ano, a gente fez, eu acho que foi o projeto mais ousado que a gente tinha dentro de todo esse cenário de transformação, que foi o reposicionamento do CPQD e o lançamento da nossa logomarca. Pela segunda vez, nós fomos ao mercado e nós fomos dar publicidade do que era esse novo CPQD então, que a gente estava criando. Mudar uma logomarca de uma organização com 43 anos, sólida no mercado, diria que não é um projeto muito fácil. Então, felizmente, também a gente teve aí muito sucesso e a gente refez a nossa logomarca. A partir daí,
A gente intensificou todas as ações de comunicação dos nossos valores, do CRIAR. Vamos ver se todo mundo lembra aqui. Nós tivemos em colaboração um escape game. Quem participou do escape game aqui? Isso aí. Então, a gente teve o desafio de Cochabamba, né, onde nós fomos lá experimentar e vivenciar os desafios da colaboração. Depois, em respeito, a gente falou de ética, a gente falou de diversidade, a gente falou de feedback, inclusive com a presença do Gui. A gente implementou a metodologia SCI. Lembram-se de mais coisas? Do respeito? Falamos de empresas humanizadas, lembram-se? Né? Então, a gente trouxe aí vários palestrantes para nos ajudar a reforçar vários conceitos do nosso valor respeito. Depois, nós fomos para a inovação. A gente aprendeu aí com a cultura de inovação da Amazon. A gente falou de cultura e a gente também falou do nosso próprio processo de inovação. Nesse momento, a gente está falando de agilidade, né, Márcia? Então, a gente está com uma programação aí toda em cima desse valor. E, em breve, a gente fala de resultado. Então, de novo, aqui a comunicação, para a gente sempre ter o alinhamento e o desdobramento do que aqueles valores significam para nós, enquanto organização. A gente fez o lançamento da nossa lojinha virtual, mais do que uma lojinha para pôr produtos à venda, a lojinha, na verdade, ela mostra o nosso, é um termômetro de senso de pertencimento. Né? Então, é o nosso orgulho da gente poder carregar, assim como eu estou vendo vários hoje, a marca do CPQD. É o orgulho que a gente tem de representar tudo que essa organização significa para a gente. A gente renovou o nosso programa de reconhecimento. Hoje, a gente reconhece talentos de uma maneira muito mais alinhada com esse novo CPQD. Como tudo muda, a gente reorganizou o nosso time de cultura. Então, hoje nós somos formados em células, e isso tem nos tornado cada vez mais eficientes aí nas ações que a gente faz. Uma das ações do time de cultura já reorganizado foi a medida da percepção de valor. Aqui, importante também, e foi uma discussão, né, forte que nós tivemos com o Guilherme, a gente tem que monitorar o tempo todo como é que esses valores estão sendo percebidos pela organização. Então, dos nossos valores esperados e inaceitáveis, o que tem sido praticado e o que não tem sido praticado, para que a gente possa atuar rapidamente e reverter aí eventuais resultados negativos. Né? Nesse meio tempo, a gente inaugurou o espaço... Nossa, quanta coisa, né? A gente inaugurou o nosso espaço Conexão. Para quem conhece a nossa planta aqui, é uma planta com muita área verde, então a gente queria cada vez mais potencializar o uso desses espaços. A gente inaugurou o espaço Conexão e a gente também inaugurou aí um espaço revitalizado de trabalho que representa esse novo CPQD. Fizemos o nosso segundo mapeamento cultural, final de setembro, começo de outubro. É para falar dele que a gente está aqui hoje. Não vou adiantar a surpresa, senão fica sem graça. Mas o fato é que, felizmente, a gente está celebrando aqui o CPQD como um case bem-sucedido de transformação cultural. Tudo bem até aqui? Relembramos? Lembramos. É uma jornada, né, gente? É uma jornada. E o que eu comecei dizendo que é uma plantinha, uma sementinha, que a gente tem que regar todo dia. E eu queria terminar dizendo que a maior das árvores um dia foi semente. Então, tudo tem seu tempo. Num processo complexo como esse de transformação, ainda mais quando a gente fala de transformação cultural, a gente muitas vezes tem que acalmar o coração. Não adianta só apressar o passo. A gente tem que acalmar o coração. E no tempo certo, tudo acontece. Né? Então, eu queria deixar esse sentimento que eu tenho hoje, e espero compartilhar com vocês aqui, que é o sentimento de que essa jornada valeu a pena e ela está valendo a pena. E que tudo no seu tempo, no tempo certo, efetivamente acontece. Para a gente recordar um pouquinho aí de todas essas nossas ações, a gente preparou um vídeo especial que a gente vai projetar agora. E, de antemão, queria agradecê-los, então, pessoalmente, a cada um que faz parte dessa organização e que tem permitido, então, a gente ter sucesso nessa jornada. Muito obrigada, gente.
Em virtude de problemas técnicos, faremos a reapresentação do vídeo. Para nos falar sobre metodologia, cultura e liderança, nós temos aqui um convidado ilustríssimo, que é o Sr. Richard Barrett. O Sr. Barrett é o fundador da Barrett Value Center, BVC, e o fundador e diretor da Academia para a Evolução dos Valores Humanos, The Barrett Academy. Ele é um líder reconhecido internacionalmente,
a respeito da evolução dos valores, cultura e liderança nos negócios e na sociedade. A apresentação será feita em inglês com tradução consecutiva para o português. Com vocês, Sr. Richard. Okay, folks, all you need is love. Tudo That's que você my message. Amor. Thank you. Goodbye. Tudo que você precisa, amor. Essa é a minha mensagem. Tchau, tchau. Okay, so we're going to talk about cultural transformation today, and I've put together a short presentation. Nós vamos falar de transformação cultural e eu fiz uma pequena apresentação. My favorite question. Minha pergunta favorita. I've been working on this problem for 70 years. Faz uns 27 anos que eu estou trabalhando nisso. I still don't know who I am. Ainda não sei quem eu sou. If anybody knows, let me know. Se alguém souber, me avise. I'm the founder of the Barra Values Center. Sou fundador do Barra Values Center. And I've recently created the Academy for the Advancement of Human Values. E recentemente criei a Academia para o Desenvolvimento dos Valores Humanos. Whereas the Barra Values Center focuses on organizations, the Academy focuses on deep personal transformation and societal transformation. Okay? Enquanto o Values Center foca na transformação de organizações, a Academia foca na transformação de pessoas e sociedade. Everything I'm going to say today is in this book. Tudo que eu vou falar hoje está nesse livro. So, the first question is, what are values? I mean, if we're going to talk about values-driven organizations, I think we better have an understanding of what are values. So, I'm going to ask you to talk to a neighbor, maybe you two could talk, or three, and answer the question, what are values? Então, nós vamos falar sobre organizações, mas é bem importante. You've got 2 hours, okay, so... I mean, 2 minutes. Vocês têm 2 minutos para conversar com um colega sobre o que é valores. Já que a gente vai falar disso o tempo inteiro, é importante que nós saibamos o que são valores. Então, discutam com seus colegas o que são valores. That was a tough one. It's been lovely. Okay, so what happens next is that we walk down amongst them and we get answers. We ask people what the answers are. Okay. Okay. And with your mic. You want me to translate their answers to them? You give them the mic, and then translate their answer to me. Okay. Perfect. Are you keeping track of the time? No. Okay, let's go down. Yeah.
Is that the guy we keep seeing? Yeah. Oh, let's ask him again. Okay. Yeah, yeah, yeah. Okay. Okay, everybody. Okay, todo mundo, atenção. These gentlemen are very involved in their conversation. Eles estão muito envolvidos na conversa deles. Do you think they might have an answer? Se eu acho que eles têm uma resposta, acho que sim. Maybe. Let's ask okay. this man here. What's the answer to the question? Valores são coisas que nos drivam no dia a dia, né? Aquilo que a gente acredita, aquilo que a gente nos move, o que nós os nossos pensamentos e aquilo que a gente quer. E aquilo que a gente acredita e que realmente que nós que nos leva no dia a dia. Não sei como colocar de forma mais detalhada, mas acho que é isso. Acho que o Paro poderia falar alguma coisa a mais aqui. Let's put him out of his misery and move on, shall we? Let's look for. I think this lady in red is. She knows what the answer is. This one. Yeah, yeah, yeah. Acho que ela pode saber a resposta. Para mim, valores acho que são os pilares aí fundamentais que nos apoiam na questão da nossa consciência, tomada de decisão, que direcionam as nossas escolhas diárias. Very lovely. Adorável. I could listen to her all day. Eu poderia ouvir ela o dia todo. Let's ask that gentleman there. He looks very happy. Ele, você parece bem feliz. Bom, valores para mim é o que a gente acredita e que nos faz mover, né? Então, toda a nossa cultura, o que a gente entende, né, que é o certo e é o que realmente nos faz mover. Great. Thank you very much. Obrigada. Well, a round of applause for all of you people. Uma salva de palmas a todos. So, what is the right answer? Qual a resposta correta? The energetic drivers of our aspirations and intentions. Os motivadores energéticos das nossas aspirações e intenções. Why are values important? Because the decisions we make are a reflection of our values. And we... Whatever we use our values to satisfy our needs. Porque os valores são importantes? Porque as decisões que tomamos são um reflexo dos nossos valores. E nós usamos os valores para tomar as decisões que são importantes para nós. So, whatever you need is what you value. Qualquer coisa que você precisa é um valor seu, é o que você valoriza. So, I want you to go down there and... ask one or two people what are their values. Just one word for each person. So off you go. Então eu vou ter que descer aqui e perguntar a vocês quais são os seus valores. Uma ou duas palavras. Você quer escolher? Do you want me to choose? Or? Yeah, yeah, yeah. I want you to do it. Okay. Yeah. Sure, lovely. Valor meu? Respeito. Ótimo. Well, okay, translation. Oh, respect. Sorry, my fault. He's getting carried away with his job. You know, you give him a little bit of responsibility and he's off. Só um pouquinho de responsabilidade e já se foi. Agilidade. Agility. Okay. So this lady, her value is respect. She needs respect in her life. Como o valor dela é respeito, ela precisa de respeito na vida dela. The gentleman, he needs agility. O senhor lá atrás precisa de agilidade. Because that's his value. Could you stand up and jump up and down to see how much agility you have, please? Você pode levantar e pular para ver quão ágil você é? Oh, I'm having too much fun. Me divertindo muito. What's next? E depois? So, what is culture? O que culture, é cultura? The values and beliefs and behaviors that guide and define the way in which a group of people work together. That's what culture is. So, who creates the culture? Okay. Quem cria a cultura? Any guesses? Who creates the culture? Alguém consegue adivinhar quem cria a cultura?
Leaders. Os líderes. So, if you want to change the culture, what do you do? Se você quer mudar a cultura, o que você faz? The answer is obvious. The leaders must change. Os líderes precisam mudar. Or you must change the leaders. Ou você precisa mudar os líderes. So here we have a good example of the leaders changing because they've created a new culture. Então aqui nós temos um bom exemplo dos líderes mudando porque eles mudaram a cultura. Culture is important, and many of the top consulting organizations are beginning to recognize this. According to Deloitte, culture has become one of the most important business topics of 2016. Então, well, it's still important, and I was saying this 20 years ago, so anyhow, the world is catching up. Cultura sempre foi importante e as empresas estão começando a reconhecer isso. Então, foi um dos tópicos mais importantes de 2016, ainda é, e eu venho dizendo que é há mais ou menos 20 anos. 82% of the Deloitte survey respondents believe culture is a potential competitive advantage. 82% dos respondentes da pesquisa da Deloitte dizem que cultura é uma vantagem competitiva potencial. 84% of PwC's survey people believe that leaders that 84% of leaders believe that culture is critical to their success. 84% dos respondentes dessa pesquisa da PwC acreditam que cultura é crítico e essencial para o sucesso da organização. 60% think culture is more important than strategy. 60% acha que a cultura é mais importante do que estratégia. I would go further and say the strategy is culture. Eu iria além e dizer que estratégia é a cultura. In Ernst & Young, 55% of the top 350 companies in the UK have seen a 10% increase in operating profits because of their investment in culture. Então, nessa pesquisa da Ernst & Young, 55% das 350 maiores empresas do Reino Unido viram um aumento de 10% nos lucros operacionais por investimentos em cultura. And 92% of board members of these companies said that a focus on culture has improved their financial performance. 92% dos respondentes disseram que o foco na cultura aumentou os seus resultados financeiros. Peter Drucker is very famous for saying culture eats strategy for breakfast. Então, Peter Drucker é bem famoso por essa frase que diz que cultura come a estratégia no café da manhã. What did you have for breakfast? O que que vocês comeram no café da manhã? And Luther Johnson says, no matter how far-reaching the vision or how brilliant the strategy, neither will be realized if it's not supported by organizational culture. Já Luther Johnson diz que não importa quão ampla é a sua visão ou quão brilhante é a sua estratégia, nenhuma das duas vão se realizar se não forem apoiadas pela cultura organizacional. So I think you've got the message. Culture is important. Então vocês entenderam a mensagem. Cultura é importante. In fact, cultural capital is the new frontier of competitive advantage. Na verdade, capital cultural é a nova fronteira da vantagem competitiva. So how do you build cultural capital? Como você constrói capital cultural? By becoming a deliberately developmental organization. Se tornando uma organização deliberadamente desenvolvimentista. This is a book by Robert Keegan, Professor Robert Keegan of Harvard University. Esse é um livro do professor Robert Keegan da Universidade de Harvard. And I totally believe in this idea. Eu acredito totalmente nessa ideia. So, what is a deliberately developmental organization? O que é uma organização deliberadamente desenvolvimentista? A deliberately developmental organization is built around the simple but radical conviction that an organization will be best prosper when it is more deeply aligned with people's strongest motivation, which is to grow. Uma organização deliberadamente desenvolvimentista é construída sobre a ideia simples, mas radical, de que uma organização vai prosperar mais quando está
alinhada com o maior motivador das pessoas, que é crescimento. I want to thank you for doing this. Eu queria te agradecer por fazer isso. Round of applause. Uma salva de palmas. It's important to acknowledge people. É importante reconhecer as pessoas. So building a strong culture means helping people grow inside the workplace. Então, desenvolver uma cultura forte é ajudar as pessoas a crescerem no ambiente de trabalho. So when you help employees grow, they respond, they become engaged. Quando você deixa os funcionários crescerem, eles respondem, eles se comprometem com aquilo. So you can read these as I put them up in Portuguese. Okay, ready? Okay. When employees become engaged, they quando os funcionários ficam engajados, eles se identificam com a companhia. Eles se importam genuinamente com o futuro da companhia. Eles trazem paixão e propósito para o trabalho. Eles estão dispostos a investir um esforço desigual para fazer a companhia um sucesso. Notice I'm doing this without moving my lips. Eu estou falando sem mexer meus lábios. Eles querem que a companhia faça a coisa certa. I can even drink water at the same time. Posso até beber água junto. Eles querem se sentir orgulhosos do jeito que a companhia se comporta. Eles são comprometidos e leais. So, why are deliberately developmental organizations the most successful? Então, por que as empresas deliberadamente desenvolvimentistas são as mais bem-sucedidas? Because they care about the needs of their employees. Porque eles se importam com as necessidades dos seus funcionários. We understand your needs. Nós entendemos as suas necessidades. How marvelous when the organization cares about you. A organização se importa com você. So, what motivates employees is the satisfaction of their needs. And so that is how we move into cultural transformation, through the satisfaction of employees' needs. Então, o que atende à necessidade dos funcionários é o que move a gente na transformação cultural, a satisfação dessas necessidades. We need to create a culture that addresses employees' needs. Nós precisamos criar uma cultura que fale sobre as necessidades dos funcionários. So the first thing we have to find out is what are employees' needs, okay? A primeira coisa que você tem que descobrir são quais são as necessidades dos seus funcionários. So we need to measure the culture by mapping the values. Nós precisamos medir a cultura através do mapeamento de valores. We ask people, what are your personal values? Nós perguntamos quais são seus valores pessoais. What values do you see in our organization? Quais valores você vê na organização? What values would you like to see in our organization? Quais valores você gostaria de ver na organização? So, every value belongs to a level of consciousness. Here's a map of 7 levels of consciousness, which is an expanded sense of Maslow's hierarchy. Então, Can you translate that? Cada valor corresponde a um nível de consciência, que aqui mostram 7 níveis de consciência, que é uma versão ampliada da pirâmide de Maslow. So here we have an organization of 100 people and they were asked what are the top 10 values of your organization and this is what the result. Então perguntaram para uma organização de 100 pessoas quais eram os principais valores e esses foram os resultados. The employee said tradition was an important value. In fact, 59 out of 100 said that. And it's located at the second level of consciousness. Então, 59 funcionários disseram que tradição é um valor importante e ele está alocado no segundo nível de consciência. Now, you see there it says L, that means it's a potentially limiting value. Esse L significa que é um valor potencialmente limitante. Because tradition can hold back innovation.
Porque tradição pode limitar a inovação. So then 54 employees said that diversity was important. 54 disseram que diversidade era importante. 53 said control was in their organization. Again, it's a limiting value. 53 disseram que controle era um valor e de novo, é um valor limitante. When there's too much control, you have no freedom. Quando tem muito controle, você não tem liberdade. Goals orientation level 4, knowledge level 4, creativity level 5, productivity level 3, image potentially limiting value. Look at me, I'm a great guy, you know that? Então, imagem é um valor potencialmente limitante porque atrai muita atenção. Olha para mim, olha como eu sou ótimo. Do you believe in love at first sight or shall I walk by again? Você acredita em amor à primeira vista ou deveria passar por você de novo? Profit, level 1, survival, very important value. Lucro, nível 1, é sobrevivência, muito importante. Open communication, level 2, relationships. A comunicação aberta, nível 2, relacionamentos. So this is how we map values to the 7 levels model. Então é assim que a gente mapeia valores nos 7 níveis de consciência. And then every employee had 10 votes, and so there was 1,000 votes because there were 100 employees. So we can plot the distribution of all of the votes here, and the blue lines are the positive values, and the red ones are the potentially limiting values. Então, da organização inteira de 100 pessoas, tiveram 1,000 votos, e a gente alocando eles em porcentagem, os em azul são os votos positivos, e em vermelho os votos potencialmente limitantes. And so if you add up all the votes for potentially limiting values, you get to cultural entropy. Então, se você juntar todos os valores potencialmente limitantes em vermelho, você tem entropia cultural. So these are all the votes for potentially limiting values. Esses são todos os valores potencialmente limitantes. So what is cultural entropy? Mas o que é entropia cultural? It's the amount of energy that's consumed in doing unproductive work. É o a quantidade de energia que é consumida fazendo trabalho desnecessário. Like bureaucracy, for example. Burocracia, por exemplo. Internal competition. Competição interna. Blame. Culpa. So it's a measure of the conflict and friction of frustration that employees feel. É a medida de conflito e atrito e frustração que os funcionários sentem. So cultural entropy is linked to engagement. Here's engagement and here's cultural entropy. Então, I love the fact that we're in an engineering environment because you can understand graphs, okay? Então, no gráfico mostra o link entre engajamento e entropia cultural. E como a maioria são engenheiros, vocês provavelmente conseguem entender o gráfico, certo? Here we've got the y-axis, brilliant. Here we've got the x-axis, cultural entropy, employee engagement. And here we have the relationship between employee engagement and cultural entropy based on 163 organizations measured in Australia. Isso é o gráfico mostrando 163 organizações na Austrália no eixo Y engajamento e entropia no eixo X. So, employee engagement, high engagement, low entropy. As the engagement goes down, entropy increases. Conforme o engajamento sobe, a entropia diminui. High engagement, low entropy. Alto engajamento, baixa entropia. Low engagement. Baixo engajamento. High entropy. Alta entropia. Whoa. Oh! Congratulations, CPQD. Parabéns, CPQD. In 2017, your entropy was 36%. In 2019, 2 months ago, it was 14%. Round of applause. Vocês conseguiram diminuir a entropia de 36 para 14%. Wow, that's amazing. Incrível. You know, when entropy goes down, productivity goes up, profit goes up, income goes up, everything goes up.
Então, quando entrou o Piacai... Except your salary. Quando entrou o Piacai, tudo sobe. Engajamento, produtividade, menos o seu salário. Just kidding. Brincadeira. Wow, this is a great result. É um ótimo resultado. Disengaged to engaged. Não engajadas, engajadas. Things are going great, but we need to keep on developing and growing. Tudo está ótimo, mas a gente precisa continuar se desenvolvendo e crescendo. As Raquel said at the beginning, it's a process, you've got to keep moving. Como a Raquel disse no começo, é um processo, você tem que continuar indo e ele nunca termina. So here is the result. These are the personal values of 755 people. Personal values, number one was commitment. These are the current values they see in the culture, and these are the values they'd like to see in the culture. Então, a primeira coluna são os valores pessoais, comprometimento é o primeiro deles, na coluna do meio os valores da cultura atual e na última os valores da cultura desejada. How you see yourself, how you see CPQD, how you'd like to see CPQD. Como você se vê, como você vê a CPQD e como você gostaria de ver a CPQD. So you'll notice that there are some values in red. These are values shared between the current culture and the desired culture. Os valores em vermelho são compartilhados entre a cultura atual e a cultura desejada. You see, agility is a personal value. Doesn't show up in the current, but it's number two in the desired culture. Agilidade é um valor pessoal que não aparece na cultura atual, mas é o segundo mais votado da cultura desejada. But most important is employee recognition. Mas o importante é o reconhecimento do funcionário. The focus, when we look at people's personal values, we see there's a focus on transformation and cooperation. Family, respect and ethics are important. Quando nós olhamos para os valores pessoais, transformação e cooperação, valores como respeito, família e ética são importantes. When we look at the current culture, we see it's focused on performance. At level 3, that's about performance. It's also about innovation, teamwork, growth and achievement. Então, na cultura atual é sobre performance, como trabalho de equipe, crescimento e alcançar metas, e está bem focado no nível 3. And the desired culture is a focus on people. So we're moving from a focus on performance to a focus on people. Na cultura desejada muda de um foco de performance para um foco em pessoas. Employee recognition, professional growth, employee engagement. Reconhecimento do funcionário, crescimento profissional e engajamento dos funcionários. So there's some limiting values, and that is the cost reduction and bureaucracy in the current culture. And in the desired culture, the focus on growth, employee recognition and agility. Então, tem alguns valores potencialmente limitantes, como redução de custo e burocracia, mas na cultura desejada, o foco é em funcionários, em reconhecimento dos funcionários e agilidade. Cultural entropy, 14%. My God, that is really good. Então, 14% de entropia cultural é muito bom. Really good. Mesmo. And when I say good, it's really, really good. So the largest contributors to cultural entropy is bureaucracy, got 152 votes, and cost reduction, with 246 votes. So if we want to reduce cultural entropy, these are two things we could focus on. Então, os maiores contribuintes para a entropia cultural alta é burocracia e redução de custos. E se nós queremos reduzir o nível de entropia cultural, são dois valores e duas coisas que precisamos focar. And these are what are called value jumps. So these values got a certain number of votes in the current culture, and they got more votes in the desired culture. So the biggest jump in 277 votes was employee recognition, professional growth, and agility. These are clearly things that employees think are important. Então, esses são os principais saltos de valores. São valores que tinham poucos votos na cultura atual, mas muitos votos na cultura desejada. E eles estão focados em reconhecimento do funcionário e crescimento pessoal. So basically, we need to
improve our leadership and we need to focus on people. That's the big conclusion. Nós precisamos melhorar a liderança e focar em pessoas, é a grande conclusão. The only way leaders can change is if they get feedback on their behaviors. Então, para os líderes mudarem, eles precisam receber feedback dos seus comportamentos. On the topic of feedback, let me tell you a story. Sobre feedback, deixa eu contar uma história. What are the words that men most fear to hear from their partners? Qual é a palavra mais temida que as pessoas têm em ouvir de um parceiro? Darling, we need to talk. Querida, nós precisamos conversar. It's feedback time. É hora de feedback. But that's the way we change when we get feedback. Mas é assim que nós mudamos, recebendo feedback. I've had a lot of feedback in my life. Eu já recebi muitos. I'm still getting it. Eu ainda recebo. I married a psychologist. Eu sou casado com uma psicóloga. True. Verdade. At least once a week I get feedback. Pelo menos uma vez por semana eu recebo feedback. I've got a goal to be perfect by 2030. Eu tenho a meta de ser perfeito até 2030. So organizations don't transform, people do. Organizações não se transformam, pessoas se transformam. Organizational transformation begins with the personal transformation of the leaders. Transformação organizacional começa com a transformação pessoal dos líderes. I leave you with that message. If you are a leader, get ready. Então eu deixo vocês com essa mensagem. Se você é um líder, se prepare. And remember, in any organization, there's only one thing you need. Are you ready, guys? Em qualquer organização só tem uma coisa que você precisa. Vocês estão prontos? Beatles. There's only one thing you need. There's only one thing we need. Are you ready? Só tem uma coisa que você precisa. Você está preparado? Preparado. E mais uma salva de palmas para o nosso palestrante, Richard Barrett. Thank you very much. Bom, e para falar dos resultados do mapeamento cultural, nós vamos convidar... O quê? Ah, sim. Tinha a sessão de perguntas. Alguém gostaria de fazer alguma pergunta para o Sr. Richard? Alguém? Ah lá, tem um ali. Oi, bom dia a todos. Primeiro, obrigada pelo convite de estar aqui. Parabéns para o CPQD pelo projeto. Eu tenho uma pergunta assim, Richard. É possível fazer a transformação cultural quando não há o engajamento da alta liderança? Não. Next. Próxima.
Parabéns pela apresentação, professor Barrett. Mas eu queria entender uma coisa. Há uma equação entre engajamento versus a entropia, né, cultural. O engajamento, ele também pode ser medido, como foi medido a entropia cultural a partir da metodologia e do levantamento dos valores, ou seja, ou simplesmente é uma derivada que baixa entropia é alto engajamento, ou nós podemos medir esse engajamento e de que forma? So there are organizations that allow you to have a survey that measures engagement. There are many of them. But when you measure entropy, in my opinion, you don't need to measure engagement anymore, because as long as you measure entropy on a regular basis, it's a very strong relationship to engagement. So you can do both, but if you want to save money, you do one or the other. I would suggest you do cultural values assessment, because in addition to entropy, you get to measure value jumps, you get to measure matching values between current culture and desired culture. It provides you with a wealth of information. Can you remember all that? Yeah, I guess so. Tem organizações que deixam você medir também o engajamento, mas ele acha que é um desperdício, porque se você mede a entropia, você já tem a quantidade de engajamento. Então, um jeito eficaz de salvar dinheiro é medindo somente a entropia, porque aí você também consegue ver outras coisas. Ele recomenda o Cultural Values Assessment, CVA, que você consegue ver também o salto de valores e a relação entre a cultura atual e a cultura desejada. Uau! Give it up for Luis. Lucas. Thank you. Next. Próxima pergunta. Próxima pergunta. You'll be without a job very soon if you're not careful. Uma das primeiras coisas que a gente viu na mudança do CPQD foi a mudança da estrutura, de funcional para matricial. Você acredita que estruturas funcionais também podem ser transformadas? Se empresas com estrutura funcional também podem ser transformadas? Ok. Hierarchy opposes agility. Hierarchy é o oposto de agilidade. Hierarchy opposes agility. Hierarchy é o oposto de agilidade. So if you want to be agile, then you need to reduce the hierarchy. Então, se você quer ser ágil, você tem que reduzir a hierarquia. Some of the and hierarchy is old paradigm. Hierarquia é paradigma antigo. Because it's all about prestige and power and control. Que é tudo sobre poder e prestígio e controle, nada disso importa. Do the... Yeah? You see, when Luis and I came here today, he didn't realize I was going to give him a lesson in translation. Oh. Eu tô recebendo uma lição sobre traduções aqui. E eu não reparei isso antes. Próxima pergunta. Yeah, you got it. Very good. Okay, this will have to be the last one because I think the boss wants to say something. Essa é a última porque eu acho que o chefe quer falar alguma coisa. Okay, that's it. Thank you very much. É isso, obrigado. Muito bem, e para falar dos resultados do mapeamento cultural, vamos convidar um especialista e conhecido nosso, Guilherme Marbach.
Guilherme é Head de Cultura Organizacional na Crescimento, consultoria especializada que há 15 anos atua no desenvolvimento de pessoas e organizações. Com vocês, Guilherme Marbach. Ok, novamente nesse palco. É um prazer, uma alegria enorme estar aqui. Agradeço. Agradeço muito por essa oportunidade de estar aqui agora, conversando com vocês, especialmente a oportunidade de cumprir com a nossa missão Crescimento. Missão Crescimento de fazer um mundo melhor, transformando pessoas em líderes extraordinários e empresas em organizações mais sustentáveis e humanas. É para isso que a gente acorda todos os dias. E essa possibilidade, quer dizer, hoje nós temos aqui não só as pessoas do CPQD, nós temos também pessoas de fora, nós temos aqui também a nossa equipe, uma parte importante da nossa equipe de crescimento. E a possibilidade que a gente tem em momentos como esse de poder compartilhar aprendizagem e poder compartilhar histórias como essa, é que nos dá a certeza de dizer o seguinte: nossa, estamos no caminho certo. Isso é bacana, porque em última instância, como tudo que já foi dito aqui, e que a cultura se desenvolve a partir das pessoas, a cultura se desenvolve a partir das pessoas com um foco em atendimento das suas necessidades. Estamos falando de engajamento das pessoas a partir das suas necessidades. Estamos falando de olhar pessoas como pessoas, estamos falando que as organizações são feitas a partir daí. E acreditamos assim com muita convicção, que a chance que a gente tem de mudar o mundo é a partir das organizações. São as estruturas que mais são capazes de influenciar a sociedade como um todo. É muito bom estar aqui vivenciando essa oportunidade aqui no CPQD, porque, aliás, é uma ficha que caiu para mim recentemente, quando a gente fala das organizações do futuro e o capital cultural é a vantagem da fronteira competitiva, como o Richard falou. As organizações do futuro são aquelas que vão conseguir produzir a maior quantidade possível de externalidades positivas, influenciar a sociedade e o planeta de forma positiva. E nesse aspecto, nós líderes, todos nós líderes que somos capazes de influenciar, a gente tem aqui essa possibilidade. E essa organização está fazendo isso, de apoiar para que as pessoas, a partir do atendimento às suas necessidades, da compreensão e do diálogo, sejam cidadãos cada vez melhores. Isso qualquer organização pode fazer. Então, lembre-se disso, que é importante a gente, dentro de tudo que a gente tem para fazer, a gente produzir, apoiar no desenvolvimento, na evolução, no crescimento das pessoas para uma sociedade cada vez melhor. Isso está dentro da nossa tarefa, ok? Mas vamos lá, acho que o Richard já falou bastante de resultados que houve, e também a Raquel falou bastante do caminho que a gente trilhou, bem importante, ver o que aconteceu com essa organização nesse período. Eu cheguei aqui há acho que 2 anos e meio, quase 3 anos, né, Tuca? Aproximadamente isso para uma primeira reunião, e fizemos efetivamente o nosso primeiro mapeamento. E o processo, quando a gente fala de transformação cultural, nós olhamos para duas informações, dois agregados de informações que são os mais importantes. Eu aqui vou compartilhar com vocês como é que é o caminho, a jornada que a gente trilhou e como é que a gente trabalha para essa construção, relembrar a equipe do CPQD, o que a gente já conversou há bastante tempo e também o que a gente vem conversando. Uma das tarefas minhas é estar relembrando isso permanentemente, porque naturalmente que o dia a dia nos leva para a nossa mente funcional, a nossa mente do trabalho, de bater as metas, é isso que nos chama. Então, uma parte do meu papel é estar sempre relembrando esse outro aspecto do equilíbrio das organizações. E sempre a gente olha para dois grandes grupos de informações. O primeiro grande grupo de informação é o grupo de informação de alinhamento, que a gente chama de alinhamento cultural. Que somado com a redução da entropia cultural, isso se traduz em resultados. Então, o esforço é um esforço de produzir o incremento e ampliação de alinhamento,
E é, um outro esforço é o esforço de produzir ou de reduzir drasticamente, quanto a gente puder, a entropia cultural. Isso vai se traduzir em resultados. Resultados de qualquer natureza, para tudo que a gente dá de significado de resultados. Os resultados financeiros, resultados em termos de engajamento, resultados em termos de qualidade, de tudo. Absolutamente influencia em absolutamente tudo. Ok? E aí, quando a gente fala de alinhamento, vamos falar de alinhamento dessas três grandes dimensões. A liderança, que é aquele quem produz e executa a estratégia. A liderança, que a partir dos seus valores também é quem forja a cultura, é que dá significado para as coisas. A cultura que sustenta a estratégia, como já vimos ali na frase do Drucker. Então, quando a gente fala de alinhamento no primeiro nível, é alinhar tudo isso daí. Nós temos que trazer para a compreensão geral da organização, nós temos que discutir para que a gente consiga ter isso bem próximo, isso bem alinhado. As organizações de maior sucesso, as organizações mais perenes, elas têm esse alinhamento muito próximo. E uma outra informação que eu acho que é importante a gente ter aqui em mente é que, quando a gente olha a gestão da cultura e observa a cultura em camadas, no centro de tudo, é o que a gente acredita, estrutura central, está o conjunto de valores e de crenças que permeia a organização. A gente discutiu aqui há pouco, né, o que são valores. Conclusão simples aqui, que tem a definição que o Richard trouxe, do driver energético para as nossas ações, mas é o que orienta os nossos comportamentos. Então, no centro de tudo está o conjunto de valores, o conjunto de crenças. Isso é o que deriva para o que eu simplifico chamando o sistema geral de consequências. Então, a partir daquilo que a gente valoriza, a gente constrói todo o sistema que orienta o comportamento das pessoas, orienta todos os rituais organizacionais e que, por sua vez, influencia com o ambiente, com símbolos, etc. Então, a gente chega numa organização, hoje que a gente tem o olho treinado, claramente a gente identifica traços da cultura a partir de artefatos, a partir de símbolos. E muitas vezes as organizações querem mudar sua cultura simplesmente mexendo na comunicação. Comunicação é essa parte de fora, ela é extremamente importante. Mas uma ação bem estruturada para fazer uma transformação cultural tem que olhar para todas essas camadas. Tem que olhar para o nível de alinhamento e de significado dos valores e das crenças da liderança, que isso vai influenciar os sistemas como um todo e que isso, em última instância, vai influenciar todos os artefatos e símbolos, né? Então, para ser uma organização ágil, não basta mexer em processos ágeis. Tem que ser mindset ágil. E o mindset ágil, como o Richard falou agora há pouco, ele é um mindset que ele quebra com as hierarquias. Ele rompe com esses modelos, ele dá liberdade, ele dá autonomia para as pessoas. Né? Esse dia eu estive numa organização que diz que é uma startup, etc., e que está aí, você chega lá no nível de hierarquia e de poder incrível, as pessoas estão morrendo na organização, morrendo mesmo, mas no hall da entrada tem uma piscina de bolinha com um escorregador. Entendeu? Um monte de bolinhas lá. Então, isso é como se isso fosse alguma coisa absolutamente ágil e não é bem assim. Muito bem. E aí a gente segue um passo, uma jornada, que eu vou traduzir rapidamente aqui, como é que isso aconteceu aqui no CPQD. Então, no primeiro momento, primeiro passo, a primeira coisa que a gente faz é justamente o que foi feito em 2017, que é o mapeamento, o entendimento do estado atual. E aqui a gente olha não somente o mapeamento de valores, mas a gente olha também como está o nível de alinhamento de estratégia com a liderança, como é que estão os valores nos entornos disso, como essas coisas estão se conversando. Então, o CVA que foi feito lá atrás, naquele momento, ele adicionalmente a essas informações que a gente capturou, a gente, quando eu cheguei aqui, essa organização que já estava começando o seu processo de transformação, tinha acabado de fazer uma nova... planejamento estratégico, mas claramente a gente, conversando com as pessoas, a gente entendia que as pessoas não entendiam exatamente o que era isso daí. O que efetivamente era essa estratégia e muito menos como esses valores propostos se falavam. Isso estava no começo de um processo, essa coisa estava relativamente ainda desarrumada, digamos assim. Desarrumada por quê? Porque estava no começo de uma transformação profunda. O que houve aqui que foi dito foi uma transformação, inclusive, estrutural. Muita coisa aconteceu nesse processo. Então, isso foi identificado. Foi identificado nos níveis de alinhamento, foi identificado na alta taxa de entropia,
Eu tive a oportunidade, logo na sequência, de partir para o segundo momento de alinhamento com a diretoria. Nós fizemos uma imersão com a diretoria, uma diretoria que, naquele momento, ela encarava... Vocês viram a taxa de entropia do CPQD que o Richard montou aqui? Quanto é que era? 36, não é isso mesmo? O grupo da diretoria estava deitado em cima de uma taxa de entropia de 44%. Porque quando a gente faz esse mapeamento, a gente, inclusive, observa isso por grupos. A gente consegue observar diversos recortes para poder fazer as conexões. Então, o nível de desalinhamento que existia, de desajustes, de clareza, era muito assim, objetivo. Então, conviver com a taxa desse tamanho não é uma coisa fácil. Não é uma coisa fácil. Esse, como parte do processo, que, aliás, é importante deixar aqui registrado que não foi somente... o processo de transformação cultural, ele englobou uma série de outras coisas. Nós estamos falando aqui de transformação organizacional. Isso foi, o que aconteceu foi uma transformação organizacional. Muita coisa foi mexida nesse meio tempo, né? A estrutura também foi mexida, como eu já falei. Então, aqui a gente fez todo o trabalho, rediscutimos, reorganizamos. Naquele momento, já tinha sido definido... Onde é que estão? Aqui. Já tinha sido definido esse marco filosófico, missão, visão, valores, isso já estava pronto. O CRIAR já estava pronto. Na realidade, o que foi feito? E tudo bem, acredito nessa possibilidade, no jeito de nós definirmos o que a gente quer de cultura a partir da nossa visão estratégica, mas a partir daqui foi que foi feito o trabalho que eu acho que foi o mais incrível de tudo. Além de definir o que a gente queria como diretrizes, para onde a gente ia apontar, a partir desse momento é que foi feito essa estrutura para fazer a transformação, onde aqui tem um grande aprendizado, né? Grande aprendizado, porque houve uma escolha do que seria esse CRIAR. Nesse momento aqui, na história que a gente passou aqui no CPQD, foi quando, a partir de ouvir a necessidade das pessoas, ouvir com a pesquisa tudo que veio, foi feito o processo de significação desses valores. E esse trabalho foi um trabalho incrível para mim, inédito, o jeito que foi feito, porque efetivamente toda a significação de valores e de comportamentos esperados foi feito com a participação do CPQD inteiro. O movimento que foi feito a partir dessa estruturação, isso fez absolutamente toda a diferença. Quer dizer, esse momento aqui, esse momento, essa etapa, da etapa de transformação do co-criar, e a gente chama de co-criar, quando a gente olha os 5, 6, né, de desenvolvimento da cultura, crescimento, o primeiro é o ser de compreender, é um processo de mapeamento. O segundo, o comprometer, que é justamente onde a gente juntou a alta liderança para comprometer em cima de um processo de mudança. Eu confesso, naquele momento, fiquei um pouco assustado. Eu digo, nossa, isso aqui vai dar trabalho. Eu confesso que eu fiquei assim, será que isso vai dar certo? Eu fiquei na dúvida, eu tive dúvidas. Mas o processo vai andando, quem se engaja e participa. É natural que pessoas fiquem pelo caminho, que efetivamente aconteceu, mudanças importantes aconteceram, mas a gente teve o efetivo patrocínio. O efetivo patrocínio, o Tuca está no capítulo, que a gente falou que a gente vai escrever um livro junto, né, Tuca? Mas no capítulo ele está como um exemplo de alguém que ele passou por um processo importante de transformação. Ele seguiu com isso. Ele realmente acolheu isso como algo importante. Perguntaram aqui, é possível fazer uma transformação sem o engajamento da alta liderança? A resposta do Richard foi com duas letras só, né? Não precisava mais do que isso. Então, nesse aspecto, isso fez absolutamente toda a diferença. Não só o Tuga, como toda a diretoria também, né? O engajamento foi incrível. Então, essa parte foi a parte que fez muita diferença, e especialmente aqui, quando montou-se a estrutura de transformação, em que nós temos o Tuga como o sponsor, a Raquel, que incrível, a força e a garra, a vontade de fazer, que é a champion do projeto, e cada um dos guardiães, que são os diretores que representaram tudo isso e que vem ainda nesse processo todo de engajamento. Esse momento aqui é o momento onde a gente constrói toda a parte do tripé que atua em cima de todos esses níveis. E esse tripé, ele é um tripé formado especialmente pelo plano de comunicação,
o processo de comunicação. O processo de comunicação, isso é coluna dorsal da movimentação de cultura, a movimentação de transformação. Se você pode fazer aqui, na fase 2, uma escolha que é uma escolha top-down, levando em consideração tudo que vem das pessoas, o movimento ele é um movimento bottom-up. Então, nesse aspecto, quando a gente fala de comunicação, é o que exatamente o grupo de cultura, o We Movers, tudo que vocês viram naquele filme, todas aquelas ações, são as ações que vão movimentando e trazendo a comunicação para o chão, para a discussão, porque toda a jornada e o processo ele acontece a partir do diálogo. Não tem nada mais importante na transformação do que o diálogo. Diálogo a partir de uma orientação do que a gente postulou como sendo os novos significados, e essa discussão é o que desestabiliza os significados do coletivo para encontrar um novo significado em outro patamar. Então, essa foi uma discussão que foi provocada pelos grupos de cultura. Foi interessante quando se montou o grupo de cultura, né? Que Raquel disse, Raquel, vamos fazer o grupo, quantas pessoas? Ela disse, olha, acho que umas 12 pessoas. E ela, morrendo de medo, fez um chamado para convidar as pessoas para vir, vieram 85. Eu disse, como é que você vai fazer isso? Vamos acolher todos. Isso para mim também foi um outro aprendizado, porque foi acolhido todos. E no meio do caminho a gente teve que reorganizar isso para poder dar mais efetividade. Mas a gente teve um monte de gente que estava, do que eu capturei na primeira etapa do processo, de uma população de pessoas que estava sofrendo dessa alta entropia, com dificuldade de clareza de entendimento do norte. Então, tinha um sentimento, inclusive, porque as pessoas do CPQD amam isso daqui. Mas também eu senti naquele momento um momento de uma certa desilusão com o que estava acontecendo, porque as coisas não estão bem. Então, você tinha um pedaço de gente que eram aqueles completamente desengajados, detratores, ou sei lá, até quem talvez jogava contra, tinha um pedaço de gente ali. Tinha um pedaço de gente grande, que era o seguinte, não sei se vou, eu ainda não entendo o que está acontecendo. E uma turma pequena de pessoas que dizia, não, vamos fazer, e vai mudar. Então, na jornada, a gente foi vendo isso migrando aos poucos. Migrando aos poucos a partir da execução de todo o processo de desenvolvimento de liderança. Que a Raquel trouxe hoje, foram 32 workshops, né? Que nós fizemos, foi muita. O primeiro, eu não esqueço de jeito nenhum o primeiro. O primeiro, quando eu tive o primeiro encontro com os gerentes, eu cheguei depois para Raquel, e agora? Porque eu fiquei assustado, eu fiquei preocupado com a falta de credibilidade que efetivamente havia. Isso era uma realidade. Porque as pessoas não tinham uma dificuldade grande. Mas a gente foi vencendo, tudo isso foi funcionando, tudo isso foi acontecendo, e veio um novo workshop, e veio de novo os tempos em movimentos e as coisas acontecendo. Eu acho que Raquel, quando ela trouxe aqui um pouco do tema, não me lembro exatamente quais são as palavras, mas no começo que ela fala, tudo tem seu tempo, mais ou menos assim. Isso, gente, aqui como um compartilhar de aprendizagem, é onde eu mais me debato em todos os projetos de cultura que a gente trabalha. Porque a cabeça executiva e da administração, dentro daquela esfera, daquela área ali de estratégia, ela tem um pragmatismo que tem uma sequência que acontece dentro de uma lógica de 12 meses, com quarters, com meses, com meta, que não é assim no movimento cultural. Que a gente não sabe exatamente como é que vai ser esse balé. E a grande sabedoria é entender que isso é um balé que a gente vai ter que trabalhar dentro, influenciando um sistema que a gente não sabe exatamente qual é a resposta que esse sistema vai dar. Não tem nada pior do que você pegar um movimento desse de transformação cultural e colocar dentro de prazos e datas rígidas. E nesse aspecto, eu acho que houve uma sabedoria imensa nossa, que a gente aprendeu junto, não é, Raquel e o time, de aproveitar os movimentos e acolhendo como vinham as respostas, no seu tempo, para poder fazer as coisas acontecer. Porque não é, são tempos e movimentos diferentes. E aí veio todo esse processo do desenvolvimento de liderança, que é a segunda parte do plano, que toca bem com a discussão dos significados, com a prática do feedback, com as conversas difíceis, tiveram momentos de conversas bem difíceis, com tudo isso acontecendo, associado com algo também mega importante que foi aqui o plano de estrutura financeira, que foi a mudança de estrutura.
e reorganizar todos os sistemas e toda a estrutura para esse novo desenho. Então, tudo isso aconteceu simultaneamente. E a gente foi aprendendo simultaneamente com esse processo. Vocês viram aqui um filme que mostra um monte de coisa que aconteceu em termos de comunicação. Foi muita coisa. Nós tivemos uma quantidade grande de processos, de workshops de liderança, e houve todo o processo de alinhamento, de realinhamento da estrutura. E aí a gente parte para a execução de tudo isso. Foi feita a execução de tudo isso, e isso é a parte bacana do processo, né, que às vezes a gente está naquela conversa, meu Deus, o que é que está acontecendo, né? E aí a Raquel fala, Guilherme, acho que essa coisa está ficando fora de controle. E yes, está começando a funcionar. Porque realmente é importante isso. Nós nos acostumamos com uma cultura que ela está encaixada dentro de uma zona de conforto que a gente adaptou. Nós nos adaptamos a essa zona de conforto, mesmo isso não estando bom, né? Sabe, a gente se adapta com o que não está bom. Isso passa a ser a zona de conforto, porque não é o fato de não estar bom, que a gente não se acostuma com aquilo ali, eu já sei o que esperar. Quando você vai fazer uma mexida, você chacoalha esse negócio. Então, você perde um pouco essas referências, e aí você tem um processo muito forte de diálogo para daí alcançar novos patamares. E foi isso que aconteceu. E essa última etapa que a gente chama de mensuração, na realidade, ele é um processo permanente de retroalimentação da aprendizagem. O que a gente faz é marcar posições de checkpoints para verificar tudo o que está acontecendo e, a partir do que está acontecendo, fazer novas escolhas aprendendo com o que a gente fez até aí para poder ir modificando e aí alterando os planos, os passos em cima do que a gente conseguiu aprender. Então, essa é a jornada e, no caso daqui, foi feito, conseguimos passar um pouco do que foi essa história. O que eu tenho de notícia aqui importante para vocês, pessoal do CPQD? Aconteceu algo interessante, as coisas não são à toa, porque não foi planejado, de fazermos a segunda pesquisa agora, recentemente. E quando eu vi a segunda pesquisa agora, recentemente, teve a coincidência do Richard estar chegando aqui para o Brasil. E quando eu vi os resultados, eu fiquei realmente excitado com o que foram esses resultados, porque são bem interessantes, estimulantes, e surgiu de fazermos essa celebração. Agora, de qualquer forma, é muito importante lembrar que é o seguinte, a partir dessa fase, é quando a gente retoma para recomeçar o processo, porque não está tudo resolvido, não é isso. Nós estamos hoje celebrando resultados incríveis, mas esse é um processo contínuo e que a gente tem um monte de coisa ainda a ver pela frente, né? Mas só para dar uma ideia, em termos de alinhamento, isso aqui mostra os gráficos que nós tínhamos do que era a cultura atual. Todas essas bolinhas vazadas aqui são valores potencialmente limitantes que apareciam entre os 10 mais votados, isso aqui comparado com o que é nesse período. Então, nós só temos dois valores potencialmente limitantes, que são burocracia e foco no curto prazo. São os dois que aparecem entre os 10. Dos... quanto tem aqui? Dos 8 que apareciam antes. A gente tem um incremento fortíssimo nos valores positivos distribuídos em todos os 7 níveis, especialmente no nível 4, que é o nível de transformação, no nível 5, que é o nível da coesão interna. Que significa o seguinte, nós estamos nos transformando, estamos com uma cultura de transformação e nós temos mais clareza de quem nós somos. Isso está muito mais claro, tem energia colocada aí, o que é mega importante. Nós temos uma ampliação de valores da cultura atual para valores da cultura desejada, de um valor, que era o que nós tínhamos de coincidência, de match, para 3. O que significa isso? Nós já vivenciamos uma cultura que a gente acredita que é essa mesmo que a gente tem que ter. Então, nós evoluímos também nisso. Isso aí que estamos falando também em níveis de alinhamento. Esse é um resultado também extraordinário. Redução da entropia de 36% para 14%. E aqui, gente, a entropia, ela reduz quando as pessoas começam a perceber que as coisas estão efetivamente mudando e modificando e quando as pessoas começam a se sentir cada vez mais parte. Isso conversa com o engajamento, como foi dito. E isso começa, assim, no top management,
que, aliás, em primeira mão aqui para vocês, diretores, a taxa de entropia do top management, do primeiro time, caiu de 44% para 5%. O que significa isso? A partir do diálogo, a partir de tudo que aconteceu nessa construção que nós fizemos juntos. Eu me lembro bem, Márcia, no final do ano passado, quando você falou, nossa, esse tipo de conversa que nós estamos tendo hoje, nós seríamos incapazes de fazê-lo um ano atrás. Lembra disso? Para mim aquilo foi bastante significativo. Porque nós vivemos hoje, dentro desse grupo de diretoria, um outro nível de relações de confiança. É claro que cada um tem o seu jeito, tem a sua forma, tem a sua história. Mas o nível do diálogo e do respeito, a partir de um combinado bem estabelecido, porque quando a gente fala de alinhamento, alinhamento é isso. É nós partirmos de um combinado claro, e esse combinado está cada vez mais claro. Combinado cada vez mais claro a partir de que valores nós vamos ter como base para as nossas escolhas. E isso tem uma mudança realmente bastante significativa. Gente, essa organização, ela, durante esses 2 anos, ela teve uma redução, eu não sei, de uns 15, 20% talvez de pessoas, na reestruturação, aproximadamente isso. Gente, pessoas saíram, pessoas foram desligadas. A organização ela foi reestruturada. Reestruturada, quer dizer, uma mudança como essa é uma mudança que causa um nível de instabilidade e incerteza incrível. E era tudo para a entropia cultural explodir. Ao contrário, ela caiu, reduziu muito. Não obstante toda essa mudança, porque essa mudança toda significou o seguinte, a gente confia cada vez mais nessa organização e no que está sendo feito. E mesmo porque cada vez mais essas coisas estão claras para todos. Mas nós estamos ainda na jornada. 14% de entropia ainda é uma taxa que não é que a gente quer ter para frente, ok? Vamos pensar, a gente tem que trabalhar para descer, ficar abaixo de 10. Outra coisa que é bem interessante é quando a gente olha a cultura desejada pelas pessoas, nós tínhamos em 2017 somente 2 valores que faziam parte do CRIAR, que era agilidade e inovação. Hoje, quer dizer, você tinha um CRIAR e as pessoas diziam, o que, é que eu quero como cultura desejada? Desses, só 2 coincidiam. Nessa pesquisa atual, desses, 4 estão presentes. Então, a mesma coisa que está sendo postulada é a mesma coisa que as pessoas compreendem que está na lógica do que a gente precisa ir. O único valor que não está ali é o valor respeito. Que é o valor respeito que ele consta da lista de valores da cultura atual. Aliás, no que é percebido hoje como cultura atual, os 5 valores estão presentes na cultura atual. Os 5 estão presentes. As pessoas percebem porque isso está sendo super bem trabalhado. E eu, conhecendo um pouco do que é essa realidade, respeito só não está ali na cultura desejada, porque esse é aquele que a gente não precisa mais se preocupar. Aliás, nem precisava, talvez, antes, porque é uma organização que já vivencia isso. E no significado que a gente tem aqui em respeito às relações e às pessoas, essa organização ela é exemplo disso daí, tá? Então, sem dúvida, é por isso que não estão os 5. E para fechar, quem conseguir ler alguma coisa aqui vai ganhar um brinde. Mas essa relação, na realidade, é o seguinte. Aqui a gente fala da lista dos 20 valores mais votados e mais escolhidos, que desses 20 valores mais escolhidos da pesquisa anterior, nós tínhamos 12 potencialmente limitantes. Consequência de um ambiente com alta taxa de entropia. Hoje só tem 2 dos 20 mais. Quer dizer, o ambiente, o nível de engajamento está em absolutamente outro patamar. Então, só tem notícia boa, resultados bons. O que a gente vai fazer a partir de agora, CPQD, isso é muito recente, a gente aproveitou essa primeira pincelada para poder ter a presença do Richard, de compartilhar e fazer esse momento de celebração. Mas saibam que nós vamos chegar com todos esses resultados direitinho para conversar e identificar o que faremos daqui para frente. Porque o processo de gestão de cultura não é um projeto que você faz e ele acaba. Ele é um processo, ele é uma jornada. Ele é uma jornada que você tem que trabalhar a partir de valores para sustentar quais são os desafios da organização. E a cada ano são novos desafios
são novos momentos. Nós temos hoje um desafio muito grande de agilidade que está ali, que não está identificado, mas que a gente precisa correr atrás e por aí vai. Tem outras coisas para a gente ver. Então, CPQD, parabéns. Vocês são incríveis. Muito obrigado. Vou passar a palavra para o mestre de cerimônia, que é ele que sabe das coisas e não eu. Eu costumava falar aqui embaixo, mas hoje eu quero olhar vocês assim, ficar mais próximo aqui de cima. Não, primeiramente, queria agradecer a todos aqui. Eu perguntar quem são os convidados da Crescimento. Sejam bem-vindos, viu? Eu acho que hoje vocês vão ter a oportunidade de conhecer um pouco da nossa história. E o Richard, mais uma vez, eu queria agradecer a sua presença aqui. Você está brilhantando um momento que eu diria que vai ficar para a história do CPQD. E eu acho que eu e todos nós aqui do CPQD vamos ter esse privilégio de deixar essa marca aqui no CPQD e principalmente com a sua presença. Muito obrigado, Richard. Então, eu vou contar um pouco de história. No fundo, eu não tenho slides, mas eu acho que eu subi mais aqui hoje para fazer um momento de gratidão aqui. É, gratidão a Crescimento. É, contar uma história que quando... Como é que a Crescimento veio até o CPQD? Quando nós começamos aí em 2015, precisa falar que o que está acontecendo no país em 2015, recebi a exame nesse final de semana, eu até comecei a ter tem um capítulo na exame. Vou mostrar para vocês. A gente acaba esquecendo o que estava acontecendo com o Brasil em 2015. O que aconteceu com o Brasil ao longo desse período. Então, passar alguns dados aqui para vocês perceberem em que momento nós estávamos passando aqui no CPQD. O que significou essa crise para o nosso país? Pessoal, uma matéria da exame. Mais de 7.700 empresas nesse período entraram em recuperação judicial. Sem contar aquelas que nem conseguiram entrar em recuperação judicial. O Brasil, nesse período, ele era o sétimo maior em mercado de vestuário. Ele caiu para décimo. O que significa isso daí? Significa mais de 40 bilhões de dólares que nós deixamos de consumir nesse período. Eles fizeram uma analogia. É como se o mercado da Rússia, de um ano, deixasse de consumir. A gente está falando só de vestuários. Eletroeletrônico, nós saímos de... Só um minuto, tem muitos dados aqui. Esse vestuário, varejo, de eletroeletrônicos. Nós tivemos uma redução de 40% no nosso mercado. Nós estamos falando aqui uma redução de mais de 50 bilhões de dólares. E não precisa falar da indústria automobilística, inclusive tem empresa aqui da indústria automobilística. Ou seja, nós entramos no nível de recessão
que nós não tínhamos ideia, né? Hoje os dados estão sendo levantados. E naquele momento, o CPQD estava passando por um momento desafiador, nós perdemos uma das maiores lideranças aqui no CPQD. E, ao mesmo tempo, além de toda essa conjuntura, nós tínhamos um momento de insegurança. O Guilherme, em 2016, veio aqui, a gente sempre teve um evento aqui com a diretoria executiva nova, para conversar com alguns executivos, para que eles passassem um pouco dessa experiência para essa diretoria executiva. E o Guilherme, a convite da Raquel, esteve aqui presente, e ele já mapeou que nós tínhamos um problema sério no CPQD. Então, vocês, empresas que estão de fora, eu tenho 33 anos de CPQD. Nós nunca, até aquele momento, trabalhamos a cultura no CPQD. A gente achou que a cultura, dentro dos valores, a gente colocava esses valores, respeito, qualidade, parceria, confiabilidade, a gente achava que isso ia ser uma coisa natural. Onde já se viu? São as atitudes, os comportamentos, que a gente esperava, e a gente, por ser uma organização diferenciada, a gente achou que isso daí fosse acontecer naturalmente. Não acontece. Não acontece. E o Guilherme, naquele momento, falou, olha, o que vocês estão passando hoje é um reflexo que vem de anos. Anos que, no fundo, vocês não souberam trabalhar a cultura. E aí nós tivemos uma felicidade em 2015, pessoal, então já começa a historinha. A Raquel, ela foi fazer um curso na Manaquei, mas ela não foi fazer um curso na Manaquei porque ela quis fazer um curso na Manaquei. Ela foi fazer um curso na Manaquei porque ela viu a importância de trabalhar a cultura no CPQD. Então, ela foi até a Manaquei, pagou um curso do bolso dela, um curso da Manaquei não é barato, conversou com o Oscar Motomura, e fez o curso e trouxe o Oscar para o CPQD. Raquel trouxe o Oscar Motomura para o CPQD. Eu não sei se vocês conhecem o Oscar Motomura, é uma pessoa super solicitada, e às vezes é difícil até conseguir agenda com o Oscar, mesmo você pagando o Oscar. Raquel trouxe o Oscar para cá, nós conversamos com o Oscar e eu falei, Oscar, nós não temos recurso para bancar a sua consultoria, mas nós precisamos muito da sua consultoria. E o Oscar levou 150 pessoas do CPQD para a Manaquei. Começou a semente do transformar. Mas, como tudo na vida, ainda existe muita insegurança, muitas descrenças nesse momento. E naquele período, 2016, eu vou contar uma história, eu não sei se a Raquel vai deixar, mas eu falei para o Guilherme, eu vou contar. Porque é o momento de a gente contar, compartilhar, para ver o quanto nós aprendemos nesse processo. Eu fui na sala da Raquel, acho que meados de 2016. E é difícil ver a Raquel num momento de tristeza. E eu vi ali um olho totalmente marejado, e eu falei, Raquel, o que aconteceu? Ela falou, olha, você não viu o comentário que está tendo no CPQD? Que esse transformar, ele iniciou morto, que é mais um processo que nós começamos no CPQD, e ele não vai levar a lugar nenhum. Eu falei, você acredita nisso? Ela falou, eu não acredito, mas tem uma minoria que quer fazer mais barulho que a maioria silenciosa. E a maioria estava silenciosa naquele momento, e a minoria fazendo barulho. Eu vi o nível de tristeza da Raquel. Ele falou, você vai desistir? E a Raquel, ela tem uma garra, assim, que, para vocês conhecerem, tem que conviver com ela. Então, pessoal, vocês que estão vindo de fora, se vocês quiserem saber a história dessa transformação do CPQD, converse com a Raquel. Porque ela falou, não desisto, eu tenho uma história de vida, eu amo essa organização, e eu não vou desistir. E eu vejo as pessoas realmente engajadas, e eu vou fazer aquela maioria realmente começar a ter o grito de transformação aqui dentro. E aquela minoria, não vou desistir dela, Tuca, eu vou tentar trazer essa minoria para dentro desse processo, porque é essa organização engajada que realmente vai fazer a gente mudar e transformar o CPQD. Então, pessoal, ao longo desse período, nós contratamos a Crescimento, e a Crescimento, tudo que o Richard Barrett apresentou aqui, eu vivi junto com a minha liderança na prática. Então, quando, eu lembro a primeira palestra que chegou ali, Guilherme, aqui, ele veio com aquela frase do Peter Drucker, a cultura devora o café, a cultura devora a estratégia no café da manhã. E eu falei, será que devora mesmo? Aí eu falei para o Guilherme, no nosso livro nós vamos mudar essa frase.
A cultura não só devora o café da manhã, gente. Ela devora o almoço e a janta. Podem acreditar. Se nós não tivéssemos feito um trabalho de base. Primeiro, junto à liderança. Então, Richard, concordo contigo. Começa com a liderança, pessoal. Começou comigo. Eu diria para vocês que eu aprendi muito. Eu recebi muito feedback nesses 32 workshops. Recebi de vocês, recebi do Guilherme, representando a Crescimento. Eu diria que eu aprendi muito. E eu saí desse processo muito diferente de quando eu entrei. Então, pessoal, não é que nós terminamos. Eu, até o Guilherme comentou, eu vou reforçar. Nós estamos apenas começando um processo no CPQD. E esse processo não é um processo curto. É que o dia a dia nosso vai consumindo. Vocês viram quantas imagens, quantos filmes, quantos momentos nós já passamos? Mais de 2 anos, pessoal. Começamos em final de 2015. Já 4 anos de trabalho. É um trabalho que a gente sabe quando ele inicia, mas ele não vai terminar. Não vai terminar porque as coisas mudam, nós mudamos, mas nós não podemos perder essa essência, não podemos perder esses valores que nós queremos para a nossa organização. Então, eu diria, liderança, aqui a minha primeira gratidão a vocês, que entenderam o papel de vocês nesse processo. E hoje nós estamos vendo uma organização muito mais feliz. Mais feliz não significa que nós não vamos ter os nossos desafios do dia a dia. Olha o momento que nós passamos. Hoje a gente pode celebrar, hoje a gente pode fazer investimentos na organização. Então, para aqueles que estão no mundo corporativo, que estão nas organizações, empresa, isso nada ia adiantar se nós não começássemos a ter resultados. A gente começar a atingir as metas. Hoje nós estamos muito próximos, desde o ano passado, a gente está muito próximo de atingir as metas. Nós tínhamos uma saúde financeira totalmente precária. Todo mundo sabe aqui a dificuldade que nós tínhamos de manter um caixa. Hoje nós estamos investindo no CPQD. Hoje nós estamos revitalizando o CPQD. Hoje, quando o Richard Baer brincou, olha, precisamos fazer, a empresa cresce, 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 menos o salário, nós estamos também crescendo o salário, viu, Richard Barrett? Então, esse ano, o que nós fizemos de reconhecimento aqui na nossa organização, foi o ano que a gente mais reconheceu, inclusive financeiramente, por causa do nosso trabalho. Liderança, o trabalho de vocês não termina aqui, ele começa aqui. Eu conto com vocês, toda vez que eu faço comunicado, eu falo com carinho, minha liderança, por enquanto eu estou presidente, eu não sei até quando, mas vocês são a minha liderança, eu tenho muito carinho por vocês, e por tudo que vocês estão fazendo aqui no CPQD, minha gratidão para vocês, minha gratidão, porque vocês realmente que estão ajudando a transformar o CPQD, então, minha gratidão. Guilherme, minha gratidão para você também, porque você teve coragem de vir aqui, e abertamente falou para nós muitas coisas que nós não gostamos de ouvir naquele momento. Porque não é fácil receber um feedback. Eu lembro que a primeira rodada que nós fizemos aqui, numa sexta-feira de noite, eu fui para casa, os meus diretores me deram feedback, eu conto sempre essa história, eu fui para casa, 11 horas da noite, eu comecei a mandar um WhatsApp para o Guilherme, porque você fica, mexe com o seu emocional. E naquele momento eu vi coisas que realmente mexeram muito comigo. Eu não tinha percepção da visão que meus diretores tinham de mim e da forma como eu estava conduzindo o CPQD. Então, eu agradeço muito aquele feedback. Eu já falei isso uma vez para a Márcia, para a Selene, para o Fred, para o Curado. O Fábio ainda não estava conosco. Então, eu agradeço muito, porque eles tiveram a coragem de passar um feedback para o presidente, Raquel também, um feedback para o presidente que poucos teriam coragem de passar esse feedback. Então, fui para casa, 11 horas da noite, comecei a conversar com o Guilherme pelo WhatsApp, fiquei triste naquele momento e feliz quando voltei no sábado, porque eu voltei com a alma leve e voltei com mais um aprendizado para poder conduzir essa organização. Então, pessoal, hoje o CPQD, ele saiu de um patamar de dificuldade, eu diria que a conjuntura não ajuda a gente a avançar mais rápido,
mas nós estamos mais felizes. Eu diria que nós estamos muito mais engajados. Esse nível de entropia que o Guilherme falou da diretora executiva, realmente, naquele momento eu não entendia quantas vezes a Raquel, eu vinha conversar com a Raquel, ela falava, vocês têm um problema de alinhamento sério. E eu falava, não, Raquel, só tem um amigo naquela sala, como é que a gente tem problema de alinhamento? E eram todos pessoas e amigas que a gente tinha convivido aqui mais de 25 anos, e totalmente desalinhados, totalmente despreparados para o que o CPQD precisava. Então, essa é a minha gratidão a você, a crescimento. Eu sempre coloco, as pessoas que estão ainda pensando, vale a pena trabalhar com a cultura? Eu falo que isso aqui é um caso real. Eu diria que muitas organizações vão ficar pelo caminho se não olhar com carinho a influência da cultura nos seus negócios, a influência da cultura na organização, na felicidade daqueles que estão ajudando as empresas a ter lucro ou as empresas a crescer e atingir o seu propósito. Então, pessoal, meus colaboradores, minha liderança, queria agradecer os navegantes, os integradores, eu queria homenageá-los, vocês, fazendo uma homenagem a uma pessoa que, no fundo, passou por todo esse processo, passou por todas essas emoções. Eu diria que é fácil a gente falar aqui hoje, porque nós estamos em um momento de celebração, nós estamos vendo resultado na organização, seja resultado de superávit, seja resultado de saúde financeira, seja resultado, a gente está muito próximo de atingir a meta esse ano novamente. Fácil falar isso agora, porque deu certo. Mas a gente sabe do risco que nós tínhamos se nós não tivéssemos realmente engajado com esse processo de transformação cultural. Vocês imaginem, nós estamos falando aqui no CPQD, nessa conjuntura de transformação cultural, colocamos um novo modelo de gestão, reposicionando a logomarca, estamos num momento de transformação digital e transformação de processo, numa conjuntura dessa, em um país com todo esse desafio. Esse é o CPQD, esse é o CPQD que nós temos orgulho. Então, Raquel, eu queria chamar você aqui em cima, fazer uma homenagem singela para você, quebrando o protocolo. Eu não pedi ajuda da Juliana, não pedi nada. Ontem de noite eu liguei para mais um anjo que eu tenho do CPQD, que é a Fabiana, minha assistente. Falei, Fabiana, você consegue uma floricultura? Vem cá, Raquel, sobe aqui. Homenageando você, quero homenagear a todos, a nossa liderança, os nossos colaboradores, os meus diretores e os nossos colaboradores. Fabi, sobe aqui, por favor. Aí eu pedi, Fabiana, me ajuda. E ela ajudou. Então, Raquel, isso aqui é minha homenagem singela a você, com essa homenagem. Eu queria homenageá-la a todos. E para a gente marcar esse momento, tangibilizar esse momento de celebração, esse momento único no CPQD, nós vamos inaugurar um novo ambiente de convivência. É o espaço Transformação. E eu acho que a maioria já deve ter visto, aqui ao lado do auditório, na praça, né, aqui ao lado do auditório, nós temos um espaço que agora oferece um quiosque, bancos,
Um lago, temos um lago também. Cadê o lago? Olha lá, um lago. É, e uma agradável área para descanso e relaxamento em meio à natureza ou ainda para reuniões de trabalho. O projeto paisagístico, ele traz elementos da logomarca do CPQD. Algumas pessoas já perguntaram para mim, está escrito CPQD? Eu falei, não, não está escrito CPQD, mas tem algo do CPQD. Não sei se vocês conseguem, na vista aérea aqui dá para perceber, olha lá. Hã? Então temos o elemento do CPQD ali, nessa área que é o nosso espaço transformação que a gente vai inaugurar agora. E que ele possa ser mais um espaço para promover ainda mais a integração entre todos no dia a dia, estimular a conversa, a troca de ideias, a criatividade e a satisfação de fazermos parte desta organização. Convido a todos para que se dirijam. Então, primeiramente, eu gostaria de agradecer então, a presença de todos os palestrantes, do Richard Barrett, do Guilherme, da Raquel, do presidente, do Sebastião, e de todos os convidados também. E convido agora a todos para irmos até o Espaço Transformação para a gente fazer a inauguração. É, uma nota somente, vocês vão notar que sobre o calçamento há um pouco de areia, mas ela é necessária para que haja um selamento perfeito daquele local. Então, não está sujo, tá? É um selamento com areia. Muito obrigado. Vamos até lá.